Bem, eu entendo que nós já temos um programa muito eficaz para o enfrentamento ao problema do crack, do álcool e de outras drogas. Essa proposta do senador Demóstenes Torres, na verdade, ela procura resgatar uma visão em que o usuário de droga, o dependente de droga, o dependente químico, devam ser criminalizados, ou seja, devam ou ser multados ou serem presos, quando essa visão é completamente equivocada e já há uma visão consagrada inteiramente diferente. O que nós precisamos fazer com o usuário, com o dependente, é dar a ele o apoio necessário, o tratamento, para que possa se desvencilhar desse tipo de dependência. Além do mais, dentro desse projeto, as mudanças que foram feitas pela senadora Ana Amélia, que estabelece uma multa para o usuário, também vai mais uma vez apenar a própria família, que já sofre com os problemas decorrentes da dependência de um dos seus integrantes, ou de mais de um dos seus integrantes. O que nós queremos é que esse projeto, ou ele seja totalmente revisto, no sentido de que possa dar a oportunidade de que as pessoas dependentes de drogas, elas possam ser abrangidas pela lei da reforma psiquiátrica, que prevê a possibilidade da internação voluntária, internação involuntária, internação compulsória, e isso pode ser feito sem que necessariamente se mude uma visão importante em termos de como abordar o tema da droga, sempre dentro da visão da saúde pública. Nós entendemos que implementar aquilo que já faz parte do Programa Nacional de Enfrentamento ao Crack e outras drogas já é medida suficiente, mas se quisermos esse aperfeiçoamento, ele pode ser feito, mas jamais mudando a concepção de que o problema da dependência é um problema.